Olá pessoal, boa noite a todos. Estou aqui com a deputada Ângela Gazol. Viemos aqui fazer uma visita a esse ponto que foi afetado por esse vendaval que deu aqui no nosso município. Estamos aqui dando um apoio, Ângela, à população que está precisando da gente essas horas. Aqui em cima, aqui por essa feira aqui todinha, essa feira aqui do lado, porque um serrote, corrente de serrote. Eita minha moça. Essa é bonita também. O céu cobriu tudo e arrancou as agarebas e jogou por cima. E veio quebrando a serra ali, entrou aqui é o meio mais forte. O que a gente puder fazer por esse pessoal, a gente vai fazer. A clínica, pelo seu, amigo, para que a gente faça o melhor por esse povo que hoje está precisando da gente. Papai, só tenho que lhe agradecer e agradecer a Deus por não ter morrido ninguém. E o resto a gente corre atrás. Um abraço a vocês. Estamos juntos. Pessoal, boa noite. Estou aqui com o Edilson, secretário de Defesa Civil, que trabalha no nosso município, e avisar o pessoal dessa comunidade aqui de Lagoa de Casa que foi atingido por esse noite. Estou aqui com o Edilson, secretário de Defesa Civil, que trabalha no nosso município, e avisar o pessoal essa comunidade aqui de Lagoa de Casa que foi atingido hoje por esse vendaval. Já vem lá na Cabo Chaves, hoje estou aqui na casa do seu João Lopes, e avisar a todos que a prefeitura está à disposição para ajudar a cada um desses que foram afetados por esse vendaval. Olá pessoal,